Olá, tudo bem com você? Seja muito bem-vindo a mais um capítulo do Mundo Corporativo que hoje se dedica a falar sobre varejo, consumo, negócios, oportunidades. Queremos trazer aqui um pensamento que ajude você a refletir sobre esses temas, até para aplicar aí no seu dia a dia. Para conversar conosco sobre esse tema, nós convidamos a Cecília Andreucci, que é mercadologista, mestre em consumo, doutora em comunicação. Conselheira de administração. E está aqui conosco no mundo corporativo. Cecília, bom dia para você. Desde já, muito obrigado pela sua gentileza de estar conosco. Bom dia, Milton. Bom dia, ouvintes da CBN. Obrigado pelo convite. Boa parte dessa nossa conversa hoje aqui, Cecília Andreucci, claro, está baseada sim na sua experiência como mestre em consumo, doutor em comunicação, mas também nas informações que foram coletadas ao longo dos dias na... no maior evento de varejo que nós temos no mundo. Que ocorre nos Estados Unidos, a NRF, da qual você participa e participa sempre com muita intensidade. Por isso eu quero começar essa nossa conversa uh, alertando os nossos ouvintes para o seguinte ponto. Qual o tema que hoje tem causado mais discussão dentro deste mercado do varejo? Milton, eu acho que tem algumas grandes. É... É, tendências que estão sendo muito discutidas, mas uma coisa que me chamou muita atenção no evento esse ano foi como os aspectos mais voltados para a estratégia é, do varejo no sentido de missão, visão, propósito, está tão em voga. Por que, que eu entendo que isso está sendo muito discutido? É, o nosso consumidor ele está cada vez mais consciente, mais globalizado, mais conectado, e ele está sim interessado em consumir, vivemos uma sociedade de consumo, mas ele também está interessado em saber qual é o impacto desse consumo na saúde dele, no corpo dele, na comunidade dele, é, no, na, no planeta dele isso faz com que essas empresas que sempre estiveram muito preocupadas em promover seus produtos, em girar seus estoques, a começar a se perguntar qual é o meu papel diante da comunidade a qual estou inserido. Não basta eu só vender, eu tenho que contribuir para essa comunidade, eu tenho que ser relevante para ela, eu tenho que participar. Aliás, eu sou um membro né, da, da comunidade. Como que eu me torno relevante para essa Comunidade. É, quando a gente está falando, por exemplo, de propósito, né? o que, que é propósito, afinal? Né? É o que significa é, esse consumo, né? essa organização, não só para os seus colaboradores, mas para a sociedade, que, no, que inclui os consumidores. Né? Então, qual é o significado maior? dessa organização para a sociedade. Você está dizendo que o consumidor, o cidadão, no o final cidadão das contas, é, acabou uh, influenciando, impactando na mudança de pensamento dessa indústria de uma maneira geral, deste mercado de uma maneira geral, levando-os a pensar mais estrategicamente. Eu estou ressaltando isso porque geralmente a gente tem a ideia de que é este mercado que muda os nossos hábitos, que nos obriga a mudar de hábito, mas não somos nós que estamos mudando o comportamento de quem está à frente desse mercado? Eu acho que é uma via de mão dupla. Né? Eu acho que o consumidor hoje, uma das grandes tendências, por exemplo, discutidas na NRF, é o que eles chamam de customer centricity, que é a centralidade do consumidor é, na estratégia da organização. Então você vai pensar a estratégia, pensa sobre a perspectiva do consumidor. Né? Então, naturalmente, o, consu na, o consumidor ele tem uma relevância e um impacto muito grande nas empresas que querem continuar sendo relevantes, que querem sobreviver. É, uma coisa curiosa nesses dias que a gente estava visitando uma série de pontos de venda, estava em Nova York, foi visualizar ao vivo e a cores o fechamento da Gap na Quinta Avenida, que historicamente é a meca do consumo americano e, portanto, global. E né? das marcas mais impactantes em algumas gerações? É, acho que todo mundo que tem na faixa de 40, 50, 30 anos até tem uma certa memória afetiva com a Gap, né? É uma marca que foi muito relevante e que, até curiosamente, há uns anos atrás, eu não sei se você observou na época, a Gap tentou mudar sua identidade marcária. E aconteceu um, uma reação do público gigantesca que não se reconhecia naquela marca que estava se propondo. Isso é um claro sinal. De uma empresa que está conduzindo a sua estratégia sem ouvir e mais do que ouvir, sem entender o consumidor e o resultado está aí eles estão fechando loja diminuindo loja e, e a gente acaba entrando naquela discussão mas o mercado físico ou a loja física vai acabar isso é por isso que a Gap está fechando não tem nada a ver ao mesmo tempo que a Gap está fechando a Uniclor que é uma rede japonês, oriental é, de moda exatamente no mesmo segmento que a Gap atuava ouviu muito melhor é, as demandas é, os comportamentos do consumidor e abriu inúmeras lojas em Nova York nos Estados Unidos e mundo afora estão lotadas lotadas assim é impossível Hoje você ir para uma capital como Nova York e não passar numa Uniclo para ver o que está acontecendo lá dentro. E não acontece só em Nova York, quer dizer, em todos os centros em que a Uniclo está, isso acaba acontecendo. Ela consegue ser esse ponto de atração do consumidor, o que demonstra o entendimento do que esse consumidor deseja. Agora, queria pegar essa, esse ponto que você se referiu, por exemplo, da gap fechando, e que leva a discussão sobre lojas físicas, então, vão acabar dentro diante de toda a tecnologia que está à disposição, da mudança de comportamento do consumidor ou não. Porque também é uma realidade que nos Estados Unidos hoje, boa parte dos shopping centers que fizeram tendência e nós depois copiamos o um modelo aqui no Brasil, estão com lojas vazias, ou estão com pontos de venda vazios. É porque estes pontos de venda ou estas lojas não entenderam então a mudança de comportamento do consumidor? É, parcialmente sim. Eu acho que tem uma questão de não entendimento do, da mudança de padrão de consumo e de compra. É, e tem é, também um, um, uma questão de que muitas lojas acreditavam, muitos varejistas acreditavam que a fórmula que sempre. Deu certo, continuaria a dar certo. Eu acho que não é novidade, é, é do ser humano, quando ele ganha uma certa relevância, uma expressão, uma liderança, é, sentar um pouco sobre os louros é, dessa conquista. É, e hoje a gente vive uma sociedade que eu posso dizer que é uma sociedade beta. Você tem que estar o tempo todo testando. Avaliando os resultados, mudando, tentando de novo. É uma sociedade que você está o tempo todo é, repensando o que você está fazendo é, para ter certeza que você está acompanhando um ritmo de mudança que não é só no consumo, é cultural, é social, é tecnológico, uma velocidade que nunca aconteceu no passado. Né? A gente tem hoje é, um, a gente chegou a um momento que hoje a geração milênio é adulta, empoderada, é, com poder aquisitivo, não é mais aquela garotada, são adultos. O milênio é adulto. Hum. É, um dos executivos é, da JD, que é uma empresa chinesa, falou: tem 300 milhões de milênios <laughs> <laughs> no meu país. Esse, essa geração. Já nasceu digitalizada. Essa coisa de discutir fronteiras do mundo físico com o digital, com, esse, com essa garota, que não é mais garotada com esse consumidor, não faz mais sentido. Né? É, então, eu entendo que muitas empresas, por um lado, não entenderam esse, esse, essa mudança, não entenderam a velocidade da mudança e também se acomodaram. Né? Agora, o que, que acontece com o varejo físico? Vai acabar? não mas vai se reconfigurar completamente. Né? É, uns dias anteriores a, a, ao início da NRF, eu participei de uma delegação técnica executiva onde eu visitei uma série de empresas para entender justamente como eles estavam trabalhando os aspectos de consumo é, os culturais, e a gente visitou um empreendimento que chama Hudson Yards, é, eu pessoalmente nunca tinha ouvido falar, é, que é uma área de Nova York, completamente decadente, que uma empresa, um, uma incorporadora, está transformando no maior empreendimento imobiliário dos Estados Unidos, da história dos Estados Unidos. E o que, que Entende? Tipo, eu estou interessado em consumo, em varejo. Que, que, por que eu estava lá? Uhum. que Estamos é, falando de empreendimento imobiliário. Porque esse empreendimento vai transformar, vai criar um novo bairro, onde ele já vem com esse novo conceito de consumo e de varejo, que é você viver, você trabalhar e você se divertir no mesmo lugar. Então, hoje, as pessoas não querem mais ir numa loja só para comprar as pessoas querem ir por outras razões é, que é o que muitas palestras falaram em varejo multipropósito o que, que significa esse conceito uh, para explicar eu acho que eu vou dar até um exemplo prático uma das visitas que a gente fez foi a sede da Tiffany's mundial da Tiffany's a Tiffany's é, é uma empresa centenária teoricamente poderia estar sentada nos seus louros, como a gente comentou. E, curiosamente, a gente percebeu como essa empresa é uma empresa que está trabalhando para atender essas necessidades é, do consumidor e oferecer propósitos diferentes para quem vai visitá-los. Você certamente assistiu é, o Tiffany's Breakfast, que no, no Brasil chamava Bonequinho de Luz. Esse filme, que é um clássico, que transformou essa marca numa marca global, dá a entender que existia um café dentro da Tiffany's. E por anos, as pessoas ligavam para a Tiffany's para reservar um café na joalheria. E, e nesse... curiosamente, não havia. Não esse havia. Café. E por anos, a Tiffany desperdiçou essa oportunidade. Por anos, ela explicou que não existia esse café, que era enfim uma figura de linguagem no filme no título do filme e aí ela resolveu abrir o Bendito Café é, que chama Blue Box Café é, na Quinta Avenida e eles imaginaram que ia ser uma ação de branding de imagem que ia compor é, a ambientação da loja um acessório dentro da loja um acessório dentro da loja e a fila desde o primeiro dia era gigantesca, hoje atinge 3 mil pessoas na fila de reserva para tomar um café do Blue Box Café. E muito provavelmente pessoas que sequer são consumidores da marca propriamente dito, em função até do segmento que a marca atinge. Isso é muito interessante, você fazer essa pergunta. Por quê? Sim, muitas pessoas podem ir ao Blue Box Café, porque. É, pelo café em si e não porque consome a marca. Mas estando no ambiente da loja, aí eles descobrem, por exemplo, que a Tiffany's não tem só loja, é, joias de milhares de dólares, mas ela também tem prata, ela também tem pequenos presentes. By the way, eles lançaram uma, loja, uma linha de é, produtos para casa que você pode comprar a sua caneca. E aí, ele passa a se identificar como também um consumidor daquela marca? Exatamente. Se descobrir como consumidor se daquela marca. Se descobrir como consumidor da marca. Agora falando de consumo, né? A gente está na semana do consumidor, então acho que é interessante falar um pouco dessa questão do consumidor. O que é consumir uma marca? Né? Isso é uma, é uma pergunta. É comprar necessariamente a marca? Ou no momento que você é idolatra, por exemplo, uma Ferrari que é muito comum no gênero masculino, é, ter uma certa adoração por essa marca de carro. Será que você já não está consumindo essa marca? E aí cabe ao estrategista de marca contribuir para uma forma de que essa é, esse consumo simbólico se transforme eventualmente num consumo também material. Né? Então, o consumo, ele vai para além do transacional. Nós estamos conversando com a Cecília Andreucci, que é mercadologista, mestre em consumo, doutora em, consu em comunicação, conselheira de administração. Está conversando conosco aqui sobre experiência do consumidor, varejo, negócios. E eu quero colocar nessa nossa conversa aqui também os nossos ouvintes que acompanham o programa ao vivo pelo Facebook. Questão colocada pela Rolima. Globalização mudou totalmente os hábitos de consumo. As pessoas estão sempre buscando novidades e as empresas precisam acompanhar essas mudanças. É o comentário que ela faz aqui no nosso Facebook. E eu passo para você esse tema, até para que a gente possa conversar um pouco mais sobre essa transformação que existe na jornada e na experiência do consumidor. Essa pergunta ela é extremamente relevante. Né? É, tradicionalmente, as, as empresas olhavam muito para a sua base de clientes atual, que geralmente estava em, em volta em torno é, da sua empresa, da sua loja, do seu varejo. E hoje isso não faz mais sentido né? com o advento do, do comércio eletrônico, com é, não só a venda facilitada, mas também a logística facilitada, você começa a ter um comércio transfronteiras, né, é, muito intenso, é, que inclusive não tem nem muita legislação que sustente é, esses comércios entre fronteiras. Isso é uma coisa que é, vai aos poucos se desenvolver. A tecnologia está trazendo desafios também para a legislação. No sentido, não pensamos nisso antes, como é que isso agora vai ser regulado? É, e as empresas têm que passar a olhar para o seu consumidor em termos globais. Né? É, eu comentei há pouco do, do executivo da JD, na palestra dele, ele desafiava literalmente as outras nações a vender para os consumidores da China. E falava: olha, engana-se quem. Imagina que o chinês só está interessado em produtos baratos, sem qualidade, que ele não tem repertório cultural. Não, temos uma classe média gigante, crescente, é, que busca produtos de qualidade. E, curiosamente, na, no contrapeso da globalização, você também tem um interesse crescente por questões de identidade local as pessoas querem descobrir o que tem de novo num lugar do mundo ou em outro lugar então como combinar essa busca é, por um consumo local num, num contexto totalmente globalizado e eu acho que esse é um desafio que as organizações têm aliás a maior prova uh, de que esses chineses estão interessados Sim, consumir produto de muita qualidade. É qualquer loja de luxo hoje em que se entrar, a quantidade, principalmente em cidades internacionais pelo mundo, a quantidade de chineses consumindo é impressionante. Impressionante. E você aí você pode falar, então é aquele chinês que ganhou dinheiro, que está viajando, mas não. As culturas orientais estão investindo em educação, em repertório. E na medida que esse repertório cresce. Cresce também a, o entendimento de um consumo não só é, utilitário, mas simbólico, cultural. Com, é, o consumo ele é um ato cultural, ele é um ato identitário. Deixa eu pegar aqui uma questão que é, está sendo colocada na nossa área de comentários do Facebook e que eu queria abordar com você, que é o da pirataria. Já que você falou da China, havia um, um estereótipo. Antes, ah, os produtos chineses estão acabando com o varejo no Brasil. Produtos muito baratos, muito produto pirata no mercado, etc. Isso é impactante ainda? A pirataria é um mal é, que permeia a economia, que, de fato, é, sobre o aspecto econômico legal, é, é, é um dano muito grande. Mas a pirataria ela tem um outro aspecto que é o aspecto simbólico, né? Para quem está comprando uma bolsa que é um, uma, uma bolsa pirata de uma marca de luxo, é, se esse comprador ele não tem o um repertório cultural para entender o que significa um consumo pirata, ele está simplesmente consumindo o imaginário daquela marca, entendendo que aquilo é, atende às necessidades dele. É, eu sou absolutamente contra a pirataria, é, mas ele, ela é um fato hoje da sociedade. É, e a China, é, se ela foi conhecida por esse tipo de comércio, hoje não é por aí que ela está se desenvolvendo mais. A China, ela está cada vez mais se desenvolvendo em produtos é, de qualidade. E ela hoje ela, em termos, de, por exemplo, de tecnologia, é, ela está extremamente avançada. E uma coisa curiosa que eu ouvi numa das palestras é ela optou por pular algumas etapas para conseguir passar à frente das maiores economias do mundo. Então, tem tecnologias é, que estão à frente dos Estados Unidos, que sempre capitaneou esse processo. Bom, tecnologia, a palavra que impacta todos os mercados, não tem sido diferente nesse. Tanto é que fica essa discussão das lojas físicas ou da venda online. A realidade que nós temos é: o comércio terá de estar em todos esses ambientes? Bem, o que eu entendo é que tecnologia e comércio são duas coisas absolutamente. É, in, é, Intrincadas, não tem como separar uhum. é, tecnologia de comércio hoje em dia. Por quê? Porque na medida que você tem mais do que meia dúzia de, de, de consumidores, você precisa gerenciar o ciclo desse relacionamento com o teu cliente. Você precisa é, gerenciar os seus estoques, você precisa gerenciar as suas vendas, você precisa gerenciar o cadastro dos seus clientes. Vo é, é tanta coisa para gerenciar que não dá para pensar hoje comércio sem pensar tecnologia. Né? É, há uns anos atrás, teve um, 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 um caso muito grave da Target nos Estados Unidos, uhum. é, que foi hackeada e que toda a base dos seus clientes, todo o cadastro dos seus clientes. Com número de cartão e senha de cartão foram roubados por, por hackers. Foi uma tremenda falha de segurança. É, de quem é a responsabilidade? É do varejista. A partir do momento que ele se propõe a guardar os dados do consumidor, seja para avaliar o comportamento de. De compra, de consumo dos seus clientes, ele passa a ter responsabilidade sobre esses dados. Né? É, então, não dá mais para pensar varejo sem pensar tecnologia. Mas o mais interessante que existe em termos de tendência de tecnologia para o varejo é o impacto, por exemplo, que inteligência artificial vai causar no, no em todos os processos, seja. É, entendimento do comportamento de consumo, seja na previsão de venda. De que maneira? Porque a tecnologia está tão avançada que ela consegue processar dados, é, seja dados transacionais, é, seja dados físicos captados, por exemplo, por uma. Câmera numa loja física e traduzir isso em futuros comportamentos, em futuras projeções. E isso vai mudar o mundo não só do varejo. É, quando a gente fala, por exemplo, do atendimento ao consumidor por é, WhatsApp. Aí você tem um diálogo com uma pessoa que está te atendendo. É, que muitas vezes você acha que é uma pessoa que está do outro lado. Quem está do outro lado é um robô e esse robô ele passa a ser cada mais competente, cada vez mais competente na medida que ele usa ainda mais a inteligência artificial. Então isso vai auxiliar na assistência à venda de uma maneira geral, vai auxiliar no pós-venda. É, não vai auxiliar só no back-office do varejo, mas no próprio atendimento final do varejo. Mas nós vamos perder o contato com o vendedor, nós vamos perder o contato com o ser humano? Olha, é super interessante olhar se por um lado a gente tem inteligência artificial, a gente tem reconhecimento facial, sonoro, é, de comportamento que ajuda as empresas é, a prever e. E o comportamento e as necessidades do consumidor. Por outro lado, o varejo é sobre pessoas, relações humanas. Né? Um dos varejistas americanos que apresentou na feira, ele comentou que ele está investindo quase um bilhão e meio de dólares no desenvolvimento dos colaboradores dele para atender melhor aos seus clientes e a entender o propósito da organização. Que passa não só por aspectos transacionais, mas para contribuir na redução da fome no mundo. Então, como que você trata esse assunto? É por meio de pessoas, não é por meio de robôs. Então, a é, pessoa é um pilar do varejo, do mesmo jeito que tecnologia é um pilar importante. Não dá para pensar varejo sem tecnologia. Mas não dá para pensar varejo sem pessoas. Sem esse contato. Sem esse con Você pode é, sim ter, o, o, por exemplo, comércio eletrônico. Vamos falar de comércio eletrônico. Comprei pelo Instagram. Você pode comprar pelo Instagram. Você clica na foto, tem o produto, vai direto para a loja, fecha, comprou. Você não falou com ninguém. Essa, esse pedido chega na loja, é, um robô. Pega o seu produto e entrega para você. Você não falou com ninguém. Só que por trás de todos esses algoritmos, de toda essa tecnologia de supply chain, teve alguma cabeça pensante desenvolvendo isso para que isso funcionasse e atendesse às necessidades do consumidor. Uma coisa que se falou muito no evento foi a questão de você reduzir o atrito com o consumidor em todos os pontos de contato. Que atrito é esse? Tem todo tipo de atrito, né? Um deles, por exemplo, muito comum que a gente está acostumado, é a questão do caixa. Você faz uma experiência fantástica com o vendedor, ele te vende metade da loja, você compra, quando você chega no caixa, você tem uma fila gigante, você tem um caixa mal-humorado, o sistema não funciona, o cartão não passa e. Acabou a tua experiência Sei, do consumidor. O um cara que estaria tá para fazer a pior parte da venda a pior, que é pegar o seu dinheiro. Que, é, que Teoricamente para o <laughs> empresário é a parte mais importante. É, bem, hoje a gente está discutindo, né? É uma cashless society, né? A sociedade sem dinheiro. Você pode chegar no caixa sem nenhum cartão de crédito e ter o, pelo reconhecimento facial. As tuas compras debitadas no seu cartão de crédito, sua conta de débito, no seu cartão de débito. É, num dos estandes do, da feira, eu fui experimentar pessoalmente é, uma tecnologia. É, o exemplo era dentro de uma loja de vestuário. Então, você pegava todas as roupas e você jogava as roupas em cima do balcão. E acabou, o caixa tá feito, tá tudo pago. Você, pelo reconhecimento facial. Porque todas era... as etiquetas foram monitoradas, o seu reconhecimento facial facilita o pagamento, e você vai embora, feliz da vida, para consumir aquilo que você comprou. Exatamente. E nem percebeu que o dinheiro se foi. E nem percebeu que o dinheiro se foi. Porém, aí você vai falar: mas isso está ao alcance de todo varejista, do pequeno varejista? Não está. O conceito de redução de atrito funciona independente da tecnologia ou não. Né? É, o atrito ele pode acontecer também, por exemplo, na entrega de um produto que você fez é, pela internet. Você fez uma compra, tudo automático, tudo com algoritmo, tudo, melhor experiência de compra é possível. É, no site de comércio eletrônico. Na hora que você vai receber a tua compra em casa, é, a pessoa que vai te entregar uma pessoa mal educada, uma pessoa mal vestida, mal apresentável, que é grosseiro com você, ou é, que é, entrega o, pro, o teu produto totalmente amassado, é, você comprou com uma marca que tinha um determinado é, posicionamento. Se espera que essa experiência seja, con é, seja é, confirmada até o que eles chamam que é o last mile, né, que é a última ponta da entrega do seu produto. E independe de tecnologia, o pequeno varejista ele pode ter uma experiência de compra sem atrito que compreenda a necessidade do seu consumidor. Com tecnologias é, muito básicas. Mas uma coisa que é importante também falar em termos de tecnologia é que, se no passado investir em tecnologia era uma coisa que demandava um investimento muito grande, cada vez mais a gente tem agora a, a tecnologia como um serviço, que você faz como se fosse uma assinatura. Daquele programa e te permite, permite a empresa ter um sistema de gestão de relacionamento com o cliente, um sistema de gestão é, de estoque, um sistema de gestão é, de caixa integrado, avançadíssimo, sem necessariamente você ter um investimento altíssimo do empresário. Uhum. Deixa eu, como nós estamos chegando no final do programa aqui, eu queria registrar uma mensagem da Camila, Camila da Silva, que escreveu para nós. E ela lembra aqui que a percepção cultural do brasileiro ainda é um grande desafio para as empresas, principalmente nas pequenas cidades. A educação pela arte e pela cultura nunca foi tão crucial no desenvolvimento das marcas. Isso tem muito a ver com o primeiro tema que você tratou aqui nessa nossa conversa, que é o propósito das empresas. Das próprias marcas, de ter relacionamento com estes diferentes públicos que ela tem à sua disposição. Seja não apenas por um produto que eu vou entregar, mas por uma experiência que eu vou conceder a ela. E que talvez passe pela questão da arte, da cultura, do conhecimento, enfim. Ou do bem-estar, como por exemplo você nos trouxe aí a referência de uma loja que é de luxo e que serve um café, porque o café passou a ser essa experiência. Esse é o processo. E é um processo que nós podemos fazer. No grande varejo, no médio varejo e no pequeno varejo também, naquele que está nos acompanhando agora, tem um ponto de venda e é melhorar a sua relação com o cliente? Certamente. É, eu costumo brincar que o melhor CRM é o CRM daquele bom quitandeiro, que ele conhece é, o cliente pelo nome, ele sabe o que o cliente gosta de comprar, ele tem o produto que o cliente vai comprar na loja para a hora que o cliente quer. Ele lembra do aniversário genuinamente uhum. do seu cliente? Esse é o melhor CRM. Quer dizer, não precisa de uma tecnologia gigantesca. Agora, na medida que você está falando de milhões de, de clientes, aí não tem como fugir tecnologia é, a é o caminho, é a resposta. Agora, só fechando: arte é, é importante não só para o consumo. Mas para trazer poesia para a vida e ajuda a dar sentido para produtos que são utilitários e que não, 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 não têm significado nenhum para as pessoas é, se não tiver é, outras associações ligadas a ele. Cecília Andreucci. Quero agradecer a sua gentileza de ter estado conosco aqui no mundo corporativo, trazendo aí apenas uma pequena parte de todo esse conhecimento que você já adquiriu ao longo da sua carreira e nos diferentes eventos internacionais nos quais participou no campo do varejo, negócios, etc. Muito obrigado e até uma nova oportunidade. Eu que agradeço a você e aos ouvintes que participaram. E eu quero agradecer também a todos esses ouvintes que estiveram conosco até agora, lembrando sempre que você pode. Levar esse seu interesse e o seu próprio conhecimento ao nosso grupo de discussões lá no LinkedIn. Vai até lá, inscreva-se Mundo Corporativo da CBN, é de graça e sempre de graça é sempre bom. Mas enfim, você vai lá, se inscreve, seu nome será aceito imediatamente e depois você passa também a publicar o seu conhecimento, compartilhar o seu conhecimento com outras pessoas e absorver o conhecimento de outros que lá estão fazendo esse trabalho uh, coletivamente. Então é muito legal poder participar. Dessa conversa com você. Quero lembrar que nós tivemos aqui neste Mundo Corporativo também as participações do Guilherme Dogo, do Ricardo Gouveia, da Isabela Ares e da Débora Gonçalves. A você que esteve conosco, muito obrigado e até o um próximo capítulo do Mundo Corporativo.